aqui, ó. Aqui, aqui. A pista aqui, ó. Vocês veem lá no fundo, lá, já tá limpando. Tá ficando um dia bonito. Se nós estivéssemos lá em Bueno, uma hora dessa, nós já tava comendo coxinha. Tomando suco de laranja. Tomando suco de laranja, viu, Ney? Aí, Ney, ó. É. Vamos tirar mais umas fotos aqui. É legal aqui, né? Nunca tinha vindo aqui de bike. Ah, isso aqui de vez em quando, mas não de bike. Bacana. Vamos embora.